que foi feito de ti. Eras perfeita em mim. Será que foste tentar encontrar, que te foste libertar? Esperei tanto por ti. Vai, Bárbara! Bora lá! Ai, vai, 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 vai! Mas o mundo correu sem mim. Será que tu partiste para além do mar? Ou foi só para me abandonar? E agora? Vai lá, virem! Olha para as cadeiras.